E aí, pessoal? Ai, eu não tenho um bebedouro. Agora eu vou encher as garrafas. Ó, não esqueçam de beber água, tá bom? Ai. Força! Mãe, dá água. Mãe, não, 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 mãe, vai derrubar. Não! Aqui, ó. Bota um pão de queijo, mãe. Já, mãe, já tá lá, tá bom? Vou pegar o garrafão, vou colocar aí, em cima da pia. Vou dar, meu mãe. Vou dar um pra casa aqui, ó. Socorro! Será que ajuda? Uai, seu app de vídeos curtos.